Agora eu vou chamar uma pessoa aqui que já faz acho que um pouquinho de tempo que ele cantou no meu programa. E aí a saudade vem, a saudade bate, né? E a gente se fala sempre no WhatsApp. Aí ele falou, Gina, falei, vai no programa quando? Aí, não, vou no seu programa, eu tô lá essa semana. E tá. Vicente Paulista! Obrigado, Gina. Salve, salve, você tá aqui, viu? Vou meter o pé hoje. Mete o pé e canta bonito pra nós, né, muito Vicente? Obrigado, tava Gina. Com saudades. Eu também, muito saudades de você, nós fizemos um programa juntos, Samba Geral, né? Foi, Rádio verdade. Society. Agora estamos aqui na TV Society com a Gina Ariete. Pois é, e a gente vai continuar até a hora que Deus nos permitir, Deus né? Deus nos permite isso. Bastante, né? Então vamos alegrar o povo? Vamos celebrar a vida, Vicente então. Vicente Paulista na TV Society, aqui só... Toca sucesso. É isso aí. Se a saudade apertar, se a saudade apertar, minha flor, onde vais encontrar meu calor? Vem, vem para aliviar minha dor. Não deixa-se este poeta morrer de amor. Se a saudade apertar minha dor, sabes onde vais encontrar meu calor? Vem, vem para aliviar minha dor. Deixa-se este poeta morrer de amor. Sinto sua falta nesta hora, porque não fostes embora, só maltratou meu coração. E se precipitou, se magoou sem conseguir tudo da paixão. E se precipitou, se magoou sem conseguir muito da paixão. Se a saudade apertar minha flor, sabe onde vais encontrar meu calor? Vem, vem para aliviar minha dor. Não deixa se este poeta morrer de amor. Se eu peço por favor que volte para mim, pois não consigo viver assim. É tanto desdém para um só coração. Se a rosa carrega espinho e floresce em tantos jardins, por que não vês traçar seu caminho bem perto de mim? E se precipitou, se magoou sem conseguir tudo da paixão. E se precipitou, se magoou sem conseguir tudo da paixão. Ó salão! Laiá, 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 tudo da paixão. Vicente Paulista, continua. Obrigado. Mais uma. Você perto de mim, toda minha fé, sabe como é? Foi Deus quem mandou pra si.
assim. Vou jogar axé, liga de guiné, e trazer você perto de mim. Toda minha fé, sabe como é, foi Deus quem mandou pra ser assim. A lua que brilha no céu vem trazendo pétalas de cor, quando chega o sol da manhã, ilumina o nosso esplendor. Por você fui me apaixonar, segue disso não sei o que foi, faço tudo pra conquistar um grande amor. Lá, lá, iá, lá, iá, lá, lá, iá, lá, iá, lá, lá, iá, lá, iá, lá, iá, lá, iá, lá, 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 iá, lá, iá. Vou jogar axé, piga de guiné, e trazer você perto de mim. Toda minha fé, sabe como é, foi Deus quem mandou pra ser assim. Vou jogar axé, liga de guiné, e trazer você perto de mim. Toda minha fé, sabe como é, foi Deus quem mandou pra ser assim. A lua que brilha no céu vem trazendo pétalas de flor, quando chega o sol da manhã, ilumina o nosso esplendor. Por você fui me apaixonar, se é feitiço não sei o que foi, faço tudo pra conquistar um grande amor. Lá, lá, iá, lá, iá, lá, lá, iá, lá, iá, lá, lá, iá, lá, iá, lá, iá, lá, iá, lá, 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 iá, lá, iá. Vicente Paulista! Vicente Paulista é Society, né, Vicente? TV Society agora, TV, né? Society, Rádio Society. Rádio Society. Foi muito orgulho, viu? Participei. Olha, foi um prazer você estar na Rádio Society lá conosco, um especial maravilhoso. E hoje tem o prazer da gente estar junto na TV Society também, e né? Você dando essa oportunidade para os músicos aí que estão há muito tempo na lida, estrada, né? Na lida. Os que estão também chegando agora, é também, né? A porque gente tem agradece muito que, a você. Tem muitos que não têm, né, oportunidade, tem, né, Vicente? E a Gina Ariete é uma pessoa que ela realmente tem um coração de ouro. Como tem um coração, diz, de, né, ouro. E tem um coração, ditado, né? Ditado, né? Que quem não é visto não é lembrado. Não é lembrado. O Calixto que fala isso, né? Passa suas redes sociais, você vai cantar mais duas ainda. Muito agradecido. As minhas redes sociais é Vicente Paulista, só jogar no Google. É. Vicente Paulista, que vai aparecer o primeiro. Tudo, tem tudo, tudo. Lá, tudo. E o meu telefone de contato é 011-993-168-000. Vou repetir: 011-993-168-000. Vicente Paulista. E leva o Vicente para todos os seus shows por aí. É só entrar em contato com ele, né? Eu vou cantar uma música agora que foi gravada, que na realidade é o título do meu CD, né? Do meu EP. Hoje não tem mais CD, né? Não tem mais. Porra. Eu sou do tempo do 45 ainda. Já tô velhinho já também, né? E não, essa é uma música de trabalho, uma música minha e do meu parceiro, Carica, né? Meu primo também. E nós fizemos muitas músicas juntos. Eu tenho até, inclusive, um dos primeiros sucessos do Grupo Sensação foi feito pela minha autoria junto com o Carica. E essa música eu dedico a você, Luz do Meu Caminho. Obrigada, Vicente. Então, bora cantar aí. Muito obrigado. Tá bom, meu anjo? Vicente Paulista, no programa Gina Ariete, compartilhando emoções com você. Luz do Meu Caminho. Estamos aqui. Essa é a música de trabalho. Eu escuto um pouquinho, presta atenção. Deixa a luz do sol mostrar o meu caminho. Viverei feliz sem ter os teus carinhos. Eu vou ganhar o mundo, vou mergulhar mais fundo. Eu preciso aprender a viver sem você. Quero descobrir
todo cenário. É uma necessário, preciso partir. Feita a brisa de um vento, a ternura e um beijo. De um grande amor, a tristeza contida, uma dor esquecida. De um dissabor, feita a brisa de um vento, a ternura e um beijo. De um grande amor, a tristeza contida, uma dor esquecida. De um dissabor, deixa a luz do sol mostrar o meu caminho. Serei feliz sem ter os teus carinhos. Eu vou ganhar o mundo, vou mergulhar mais fundo. Eu preciso aprender a viver sem você. Quero descobrir um novo horizonte. Quero ver o outro lado desta ponte. Eu vou ir ao disco, mudar todo o cenário. É o mal necessário, preciso partir. Feita a brisa de um vento, a ternura e um beijo. De um grande amor, a tristeza contida, uma dor esquecida. De um dissabor, feita a brisa de um vento, a ternura e um beijo. De um grande amor, a tristeza contida, uma dor esquecida. Feita a brisa de um vento, a ternura e um beijo, beijo, beijo. De um grande amor, a tristeza contida, uma dor esquecida. De um dissabor, feita a brisa de um vento, a ternura e um beijo. De um grande amor, a tristeza contida, uma dor esquecida. De um dissabor. Vicente Paulista na TV Society. Mais então, uma, Vicente. Se você deixar, amor e carinho. Essa música é de Silvio Monteiro. Às vezes, a vida nos prega uma peça e temos que aprender a superar. Deixa eu tentar novamente esquecer o passado. E a tua presença me cansou demais. Inutilmente eu vivi tanto tempo ao seu lado. Só Deus sabe como eu sou tão carente de paz. E sem amor, não queira alimentar este amor acabado, fato consumado. Eu pra você jamais. Não adianta mais você querer me dominar. Não acredito mais no seu antigo papel. Gastou do meu amor como se fosse a granel. Usou e abusou até meu pranto rolar. Decididamente eu resolvi me encontrar, felicitando o mundo do meu eu. E agora, com licença, é hora eu vou me retirar, porque seu papo não me convenceu. Agora, com licença, é hora eu vou me retirar, porque seu papo não me convenceu. Deixa eu tentar novamente esquecer o passado. Porque a tua presença me cansou demais. Inutilmente eu vivi tanto tempo ao seu lado. Só Deus sabe como eu sou tão carente de paz. E sem amor, não queira alimentar este amor acabado, fato consumado. Eu pra você jamais. Não adianta mais você querer me dominar. Não acredito mais no seu ridículo
chapéu. Gastou do meu amor como se fosse a granel. Pulsou e abusou até meu pranto rolar. Decididamente eu resolvi me encontrar feliz em tanto mundo do meu ex. E agora com licença, meu amor, eu vou me retirar, porque seu papo não me convence. Agora com licença, meu amor, eu vou me retirar, porque seu papo não me convence. Vicente Paulista! Obrigado, Gina. Nossa, valeu. Emoção você tá com a gente, viu? Valeu, muito obrigado. Muito feliz, viu? Valeu, valeu. Volte sempre. Volto sim. Sempre que me chamar, estou aqui, presente. Porque a importância do nosso meio é o relacionamento de amizade sincera. Com certeza. É o prestígio, né? O prestígio da música popular brasileira. Exatamente. Independente do estilo. Independente do estilo. É a música popular brasileira que tem que ser divulgada. Somos brasileiros, vamos divulgar o que é nosso. Exatamente. Não é verdade? Muito obrigado, Gina. E você representa muito bem o Brasil, Vicente. Muito agradecido. Viu? Obrigado para todos. Um beijo no coração. Vamos celebrar a vida, gente. Vamos. Vamos meter o pé.